improviso surgiu da nossa vontade de fazer com que três oficineiros, três coreógrafos e professores de dança daqui da cidade de Santos se conhecessem. Então nós propusemos três encontros, três sessões de improviso, sempre um convidando o outro. E eles se conheceram no momento de improvisar. A partir daí elas começam a tentar desenvolver um diálogo entre as duas linguagens, da dança e da música. A expectativa é de que o público se aproxime mais da dança contemporânea, né, queira saber o que é improvisação e descobrir esses caminhos, e por parte dos bailarinos que eles dialoguem mais, que eles se conheçam mais, troquem, e assim a gente construa realmente um movimento na dança que pense em improvisação, experimente, né, e se dê o direito de tentar coisas novas, diferentes. Improviso para mim é uma forma de desenvolver uma outra inteligência. É compor em tempo real. Para mim é uma escolha muito excitante. É um modo como a gente consegue solucionar os problemas. Depois que eu comecei a improvisar, foi difícil parar. É improvisar. Esse espetáculo, ele é totalmente improvisado, a luz, a música, a dança, é na hora que isso acontece, as relações se dão, a dramaturgia dele é construída na hora, mas ele é resultado de uma pesquisa, tem uma pesquisa por trás, não é fácil improvisar. Eu lá na cabine de luz, eu tenho que estar em cena, né? Praticamente eu estou em cena, né? Eu sempre me vejo assim, né? Porque qualquer movimentinho eu posso alterar tudo, né? Mudar, então tem essa responsabilidade com o colega que está em cena. A Zélia estava exatamente querendo ter não uma relação com a música literal, mas com o pano de fundo, né? Pano de fundo de memória e de ambiência sonora. Eu achei fantástico também a ideia de luz e áudio também ser improvisado. Tem todas as linguagens artísticas sendo exercitadas, sendo levadas às últimas consequências, na radicalidade delas, não é? Eu acho que a música, a dança, tudo isso deva fazer parte da nossa vida, né, eu acho. Chamou a minha atenção, eu gostei do pessoal que está aqui. Essa ação improvisada deles aqui, a minha presença de improviso, acho que tudo isso colabora para essa Santos que está muito ativa, muito, muito viva. Fotográfico para dança. Então foi um trabalho bem diferente do que seria um curso de fotografia, onde a gente foi buscar essa sensação do corpo se mexendo para depois poder voltar atrás das câmeras e entender aonde a gente queria chegar com as imagens que a gente quer tirar.
sempre cada um traz o texto que quer, de autoria própria ou não. E a brincadeira é como a gente dança, né? Dentro dessa expressão que é tão objetiva e subjetiva simultaneamente como é a dança, como fazer essa colar, essa fusão, né, das linguagens. Como é que você parte de um texto literário e vai fazer essa transposição para a dança? E aí eu acho que cada criador encontra o seu caminho próprio para isso. Às vezes numa imagem, na própria estrutura poética de uma poesia, de um texto. Que um dia foi cristal translúcido, que se converteu em pedra impenetrável, permanece fechado por medo da diminuição do estabelecimento. A proposta da oficina é justamente trabalhar a improvisação em música, principalmente fazendo uso de objetos não convencionais, não normalmente usados como instrumentos, e tentar pensar sobre as características sonoras desses objetos e quais são os atributos deles que são possíveis de serem utilizados em música. Toda oficina que você faz com uma pessoa mais experimentada nesse campo, vai abrindo horizontes, vai abrindo outras visões que você tem daquilo que você já está fazendo, né? Seguirão um tema que vai ser dado na hora, eles não conhecem, e seguirão também para espaços diferentes na unidade. E o público presente vai poder transitar por esses espaços e olhar como é a construção desse trabalho, dessa improvisação em tempo real. Essa proposta de você não conhecer com quem que você está dançando junto ou que música você vai tá escutando para fazer seu trabalho. É muito criativa essa ideia do Sesc, né? Uma coisa que você não vê por aí. Achei super interessante. Santos está precisando dessa parte cultural cada vez mais acentuada. Aconteceu em um segundo, você intui, tem que tocar e tem que emocionar, e às vezes aquilo que você intuiu não vai emocionar ninguém, então foi uma coisa muito imediata o improviso e você fica meio que jogado ali, buscando um caminho o tempo inteiro, foram 40 minutos ou uma hora de busca e não de apresentação de um trabalho que você já sabe como vai ser. Hernandes nessa oficina para a gente trabalhar um pouquinho essa relação das diferentes linguagens no jogo do improviso em cena. Então, tanto
com a música, quanto com a cenografia, quanto com a luz e mesmo com o figurino, a importância da gente estudar esse lugar de diálogo, porque são linguagens diferentes que trabalham com materialidades diferentes. Essa busca de estímulo, né, é uma pergunta sempre muito eterna para a gente que dança: o que, que me motiva? E acho que a Zélia conduziu uma experiência bem interessante nesse espaço. O que, que me motiva para mover nesse momento, né, lá fora, cá dentro. Então é um ponto que a gente sempre retorna como dançarino. O iluminador e o bailarino, e também no caso, o músico, né, quando tem música, eles estão numa sintonia, e o que segura essa sintonia, né, o que faz eles estarem presentes é justamente a atenção. Então, esse exercício que eu fiz hoje foi para estimular esse lugar de entender que momento que a cena está terminando, quem está terminando, se é o iluminador que está sugerindo um final, ou se é o bailarino que sugeriu um final e o iluminador foi atrás, né? Ou se os dois foram juntos. É um diálogo, né? É um diálogo que você fica conectado com uma pessoa que você não conhece, num palco completamente escuro, que existe uma luz bem, bem baixa mesmo, e de repente essa luz vai dialogando com o seu corpo. De improviso, como ele tem esse caráter de encontro às escuras, e no encontro de improviso todas as pessoas já se conhecem, né, já estão aqui há 2 dias, então uma forma de criar um pouco essa expectativa que nós encontramos foi fazer um sorteio. Então a primeira dupla que vai iniciar essa sessão de improvisação vai ser sorteada. Então eles vão iniciar a tentativa desse diálogo entre a dança de cada um e a música de cada um, e depois eles vão abrir para a participação dos demais artistas. Surpreendente, surrealista, mas muito bonito. Para mim isso aqui foi uma delícia, e entrar no palco que eu também adorei. Experiência realmente indescritível, assim, e maravilhosa. O que está acontecendo com os corpos, com a respiração, o que está acontecendo com o público, não é? O que está acontecendo com o músico que não toca, com o músico que toca, com ele que faz a dança. Eu me diverti. Foi muito bacana. E eu acho que foi um momento especial, único, e que eu vou guardar com muito carinho para sempre na minha memória. Esse tipo de encontro possibilita justamente esse enriquecimento através desse contato espontâneo, né, onde cada um se une para poder solucionar pequenas dificuldades que vão aparecendo no criar.